Gente, olha quem tá aqui. Tcharam! Emi! Emi, fala oi aí. Galera, beleza? Espero que sim. Hoje eu vou falar para vocês sobre um visto, o visto que eu vim parar aqui nos Estados Unidos. Se você ainda não me conhece, eu sou a Mari. O meu canal fala sobre viagens, sobre minhas experiências morando fora. Eu já fui au pair nos Estados Unidos muito tempo atrás. Hoje eu moro nos Estados Unidos novamente. Já fui au pair também na Austrália e já viajei por vários outros países. Se você não me conhece, não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe o seu like, o seu comentário, me siga nas redes sociais também. O meu Instagram é o Entre na Mente de Mari, o meu Facebook é o Entre na Mente de Mari e o meu blog entrenamentedemari.com.br. Você já assistiu aquele programa chamado 90 Dias para Casar do canal TLC? Não? Lá vem ela, eu tô vendo. Esse programa se trata de casais que um deles é cidadão americano e o outro é um estrangeiro. Para essa pessoa poder viajar aos Estados Unidos e casar com o cidadão americano, eles solicitam um visto chamado K1, que é um visto de noiva ou noivo. E você pode viajar para os Estados Unidos e casar com essa pessoa. Calma, eu não participei deste programa. Eu passei pelo processo do visto K1 e faz pouco tempo que eu cheguei aqui nos Estados Unidos com este visto. Então eu vou contar para vocês passo a passo de como esse visto funciona, como solicitar para vocês que têm um relacionamento com alguém que é nascido nos Estados Unidos. Então assista o vídeo e descubra que você pode solicitar o visto K1. Para você também que já está no processo do K1, assista o vídeo também que eu vou dar dicas aqui que pode ajudar você no seu processo. Quem não vai solicitar visto, quem não tem nenhum relacionamento com nenhum americano, pode assistir o vídeo também, só por curiosidade, você vai descobrir que existe um visto aí americano que é só para casamento. Quando eu estive na Colômbia, eu fui a uma festinha num apartamento. Aí a gente estava lá conversando e ela se aproximou e falou: "Oi, eu tava ali reparando você não é daqui não, né?" E aí foi assim que eu a conheci. Então, passo 1. O cidadão americano, o seu namorado, namorada, vai entrar no site da imigração americana e vai preencher um formulário chamado I-129F. Este formulário são várias perguntas mais específicas sobre o cidadão americano, algumas informações também sobre você. Ele vai pagar uma taxa de 535 dólares. Este valor foi de 2017 a 2018, então pode ser que, se você estiver assistindo esse vídeo daqui um ano, daqui 6 meses, sei lá, este valor de repente mude. Depois que o seu love preencheu todo o formulário, ele vai juntar alguns documentos também. Então, esses documentos são basicamente documentos pessoais dele, como certidão de nascimento, antecedentes criminais e também algumas evidências do relacionamento de vocês, que o relacionamento é um relacionamento verdadeiro. O formulário pede muita informação, são muitos documentos. O meu boy foi num advogado de imigração e levou todos os documentos, levou o formulário e o advogado deu uma olhada e falou para ele o que estava faltando, se estava tudo certo, se precisava de mais alguma coisa. Então foi uma segurança que a gente teve antes de enviar todos os formulários, todas as documentações. Então isso é uma dica, se você tiver a oportunidade de conversar com um advogado de imigração, não é obrigatório que você veja um advogado, mas é uma segurança mais para vocês. Então depois de aproximadamente um mês que você enviou o pacote, eu falo pacote porque é tanta folha, tanta coisa, então o envelope era dessa grossura. Você vai receber uma notificação, uma cartinha da imigração, é o NOAA 1, Notice of Action. Essa cartinha, ela vai informar que eles receberam o seu processo, que o seu processo vai começar a ser analisado. Nessa cartinha também vai vir um número, que é o número que você vai conseguir acompanhar o seu processo, que o andamento, todos os links dos sites, e-mail, telefone, grupos de Facebook, tudo que eu tô citando aqui no vídeo, vai estar o link lá no meu blog. Então acesse o entrenamentedemari.com.br, o link tá aí embaixo na descrição deste vídeo. Lá tem um post completo sobre o K1. Acessa lá então para mais informações detalhadas, ok? Nesta fase 2, vocês vão ter muita paciência, porque são muitos meses sem notícias. São muitos meses da imigração falando sempre a mesma coisa. Está sendo analisado, está sendo analisado. Senhora, está sendo analisado.
tem um site chamado Visa Journey, que é um site que você pode acompanhar o seu processo também. Eles têm fórum e eles fazem algumas estatísticas de quanto tempo está demorando. Esse site, ele é mais atualizado e tem mais informações do que o próprio site da imigração. Eu tenho um amigo muito querido, Daniel, beijo pra você, Dani. Ele está no processo final do visto K1 e foi ele que me deu a dica desse site. Este processo de espera é bem complicado, é triste, é agonizante, mas você pode ir aos Estados Unidos visitar o seu noivo ou sua noiva. Se você tiver o visto de turista, o seu noivo ou noiva também pode ir ao Brasil te visitar. Vocês podem viajar e se encontrar em algum outro lugar, mas não deixe de seguir as regras certinhas. Se você viajar aos Estados Unidos com o visto de turista, não ultrapasse o período que você pode ficar nos Estados Unidos, porque, claro que você não vai querer arruinar o seu processo de K1, né? Finalmente, em maio de 2018, o meu boy recebeu uma carta do USCIS, a imigração, informando que o nosso visto tinha sido aprovado. Esse é o Notice of Action 2, que é o NOAA 2. Essa cartinha chama I-797, ou seja, levou 6 meses para o nosso visto ser aprovado. Na cartinha, eles informam que o nosso visto estava sendo enviado para o National Visa Center. Eles vão finalizar o seu processo para poder enviar para o consulado americano no Rio de Janeiro. Então aqui eles vão demorar mais ou menos 4 semanas para entrar em contato com você e te informar o novo número do seu processo, que vai começar com RDJ. A gente entrou em contato com eles muitas vezes, ligamos todos os dias, eu ligava, o meu boy ligava e a gente encheu muito o saco deles. Mandamos e-mail também. Então, assim, vocês podem ficar no pé para saber, para poder ter certeza que seu processo está andando. Você ainda pode entrar direto em contato com o consulado do Rio de Janeiro, perguntando para eles se o processo já foi recebido por eles, mas se eles não receberam, eles não vão ter notícia nenhuma, eles só vão falar, não recebemos o seu processo ainda. Ou então acessar o site da imigração dos Estados Unidos também e colocar o seu número de processo lá. Então, em julho, eu recebi um e-mail do consulado americano informando que o meu processo tinha sido recebido por eles e todas as instruções do que eu tinha que fazer a partir deste momento. Finalmente, estávamos na reta final deste visto. Nessa fase aqui, é você que vai ter todo o trabalho. Então, lá no começo, quem preencheu o formulário, quem juntou todos os documentos, quem pagou foi o cidadão americano. Mas agora que o seu processo está no consulado americano no Rio de Janeiro, no Brasil, é você que vai ter o trabalho de juntar documentação e tudo mais. Você vai já começar a juntar os documentos que precisa. Já pede pro seu noivo, noiva, preencher um formulário que chama I-134. Esse formulário é a respeito do suporte financeiro. Também já peça pro seu noivo, noiva, enviar o holerite e declaração de imposto de renda, porque você vai precisar levar esses documentos no dia da sua entrevista. Bom, agora você vai preencher o DS-160, vai pagar a taxa, que eles chamam de MRV, que custa em torno de $260. Então agora você vai se registrar no site do consulado e marcar a sua entrevista no Rio de Janeiro. Bom, sabendo a data da sua entrevista, agora você vai marcar os exames médicos. Os exames médicos têm que ser feitos com um médico que é credenciado com o consulado americano. Então você vai ver lá qual é o médico credenciado, vai entrar em contato. Tem algumas cidades que tem, mas tem cidades que não. Se você está numa cidade que não tem médico credenciado, você vai ter que viajar para alguma cidade mais próxima que tenha. Então você entra lá no site da imigração, tem os endereços. Vou deixar no meu blog também, não se esqueçam de acessar lá o blog para ver todos os links. Você vai pagar uma taxa de $180 no dia da consulta. Você também vai ter que fazer alguns exames no laboratório Fleury. Eu gastei no laboratório R$603. Eu consegui marcar a consulta 20 dias após o dia que eu liguei. Pronto, agora você já está todo preparado, preparada para a entrevista no Rio de Janeiro, é só aguardar a data. A minha entrevista foi às 8 da manhã, eu cheguei às 7h30. Então, quanto mais cedo você chegar, você é uma fila, né? Claro. Então, os primeiros que chegarem vão ser atendidos primeiros.
Confira mil vezes toda a documentação, se tá tudo certinho, se você não esqueceu nada. Quando você chega, você passa primeiro por um carinha que ele pede pra você os documentos, você vai colocar em ordem. Depois você senta lá numa cadeirinha e espera a segunda chamada. Então você é chamado pra tirar as impressões digitais. E por último, é que a Consul vai te chamar para a entrevista tão esperada. Eu tava nervosa, fiquei um pouco com medo de ter esquecido algum documento, deles implicarem com alguma coisa e atrasar o meu visto mais ainda, mas não, foi super tranquilo. A entrevista durou menos de 10 minutos. A mulher me perguntou só onde eu conheci o Matt, quando a gente se conheceu pessoalmente pela primeira vez, se ele tinha ido no Brasil me visitar ou eu tinha vindo pra cá visitar ele. E ela me perguntou quando a gente entrou com o processo do visto de noiva. Então, ela disse que meu visto tinha sido aprovado e que eu tinha que aguardar 2 semanas agora que meu passaporte ia ser enviado pra minha casa. Então, aqui você tem 2 opções. Eles podem mandar o passaporte pra você pelo correio, ou então você pode ir pessoalmente pegar o passaporte no consulado onde foi a entrevista. E quando eu estava em casa, em São Paulo, de volta esperando, em menos de 2 semanas chegou o meu passaporte. Então foi muito rápido. Depois de 4 dias que chegou meu passaporte, eu já embarquei e aqui estou nos Estados Unidos. Então, para finalizar esse vídeo, eu vou contar para vocês a timeline do meu processo. Demorou num total de 10 meses, desde o primeiro dia que a gente enviou toda a documentação até o dia que eu cheguei nos Estados Unidos. Então, a jurisdição que analisou o meu visto foi na Califórnia. No dia 4 de outubro de 2017, o Matt juntou todas as papeladas e enviou para a USCIS, que é a imigração dos Estados Unidos. No dia 4 de novembro de 2017, a gente recebeu o NOAA 1. No dia 20 de maio de 2018, a gente recebeu o NOAA 2. No dia 13 de junho de 2018, eu recebi o número do RDJ. No dia 7 de julho de 2018, eu soube a data da minha entrevista. No dia 21 de agosto de 2018, foi a minha entrevista no consulado americano no Rio de Janeiro. No dia 29 de agosto, o meu passaporte chegou na minha casa. E no dia 3 de setembro de 2018, eu finalmente viajei para os Estados Unidos. E no dia 4 de setembro de 2018, apenas um dia depois que eu cheguei, a gente se casou! Eu não assumo esse BO! Boa sorte para quem está passando por esse processo, porque não é fácil a espera, mas no final, o amor sempre vence. Que brega! Tchau!